terror. Então aqui tem 1 metro para baixo. Tanto aqui como aquela montanha lá. Lá era 1 metro, 1,20 m. Que agora está no nível. Subiu, parece que 8 metros aqui, né? Subiu 8 metros o leito do rio. Foto, teve do céu. Vou tentar ver. Essa água pode ter xixi de rato, não andei não. Tô falando sério. Thank you.
Toma aí, Vato. Toma aí, Vato. Você tá com bagulho leve, Vato. Não posso esperar. Você tá com bagulho leve. Isso tudo aí é uma cesta básica.